Perashat Shemot, inicio del segundo libro de la Torah. La Torah nos comienza contando la escravidão del pueblo de Israel no Egipto. Eso veio a través del decreto de Ben Abetarim, un decreto que ya determinó Hashem con Abraham Avinu, y fueron contabilizando los años, 400 años, a partir del nacimiento de Yitzhak, o, tem quien dice, a partir del pacto de Ben Abetarim. No veo un caso ahora. De cualquier forma, Am Israel ficó 210 años en Egipto, escravizado durante un periodo aproximadamente de 100 años. Los últimos 100 años fueron escravizados. La figura que comienza a aparecer en este libro, conocida por todos nosotros, es Moshe. Moshe Rabbeinu. Y Moshe Rabbeinu, Moshe, que después viró Rabbeinu, nuestro maestro, a través de los ensinamientos, y que él subió en un monte de Sinai para traer la Torá, Moshe fue escolhido por Hashem para ser el líder de aquella generación. Y cuando a gente va a estudiar los versículos y ver cuál es la historia de Moshe, até ele se tornar líder aos 80 años, como dice claramente el Pasuk, que la primera vez que Moshe y Aarón se encontraron con Paró, con Faraón, él tenía 80 años, está claro en el versículo. Y até entonces, ¿qué Moshe fez? ¿Qué la Torah nos conta sobre Moshe? Eso es más importante, no que Moshe fez, pues la Torah no va a contar qué fez durante los 80 años, mas la Torah nos conta algunos episodios. Y esos episodios de Moshe son aquellos que por causa de ellos fue Moshe escolhido. Y vamos para el primero. Vayhi, en el capítulo 2, versículo 11, dice la Torah. Vayhi bayamim ahem, y fue en aquellos días que el pueblo estaba escravizado. Vaygdal Moshe, Moshe creció. Moshe tinha na época 18 ou 20 anos, tem um certo machloket, uma certa divergência, mas tinha ou 18 ou 20 anos. Vayetze Lechav, Moshe vivia milagrosamente na casa do próprio Paró, pois a filha de Paró, como conhecido, salvou ele e criou ele dentro do palácio, para Moshe aprender as maneiras reais, como se conduz um rei, como se dirige. Assim Hashem fez, na casa de Paró. Mas Moshe cresce, vai dar Moshe, e Moshe estava ocupado, tinha coisas. Ele era responsável pela casa de Paró, assim consta no Midrash. Mesmo assim, Moshe encontra um tempo, ele vai dar Moshe, vai etze Lechav. E ele sai ao encontro dos seus irmãos, onde eles estavam escravizados. Vaiar Besiblotam. E ele viu o seu sofrimento. Diz Rashi. Natan enav velibó liot metzer alem. ¿Qué quiere decir vayar besiblotam? Creo que él vio. Si él vio, fue ver sus hermanos, él vio. ¿Qué la Torah nos enseña con eso vayar besiblotam? Que él no solo vio, sino él asimiló, él sintió la dor de sus hermanos. Él vio cómo maltrataban a ellos, cómo hacían trabajos forzados que eran específicos para hombres, obligaban a las mujeres a hacer. Y trabajos específicos para las mujeres colocaban los hombres, y jóvenes, y velhos, y así, viceversa. Él vio sufrimiento. Y en ese medio, él ve, vayar ish mitzri makei shivri me'ehav. Él ve un egipcio maltratando un hebreo de sus hermanos. Y ahí Moshe, como conocido, y el propio versículo dice, Vaí Fenko bajó, él olhó para destra y sinistra, vio que no tinha ninguém, tiene una profundidad en eso, él vio que de este egipcio no iba a tener ninguna futura generación, ninguém iba a ser un grande tzadik, Vaiar quien ish, Vaiar etamitzri, Vaitmeneu bajó. Él acabó matando al egipcio y enterró a él.
Primero episodio que nos apemos aparece Moshe. Logo depois, vai etze vaiom asheni, saiu no segundo dia. E ele vê dois irmãos hebreus se batendo, ou querendo bater um ao outro. Nitzim, estavam brigando, amar la mata que reja. E aí outra vez Moshe se intromete. E o hebreu diz, você quer me matar como matou o egípcio ontem? E aí, por causa dessa informação que vazou, nos conta a Torá que Paró quis matar Moshe, saiu procurado pela polícia e Moshe foge de Mitzrayim. E a Torá nos conta um episódio que acontece em Midian. O Itró tinha 7 filhas que elas pastavam o gado do pai. E por que não tinham pregados? Porque Itró foi colocado de gelo. Assim explica Jamim. Itró foi colocado Benidui. E quando as filhas, mulheres, vêm com o gado para dar de beber água, vai a boa, arroim, vai garechum. Os pastores expulsavam elas, vai a com Moshe, vai Oshiam, Moshe salvou elas e disse para, chamou a atenção dos pastores e deixou primeiro o rebanho delas beberem, vai a Shgetzonam. Conhecida a história. Outra vez vemos Moshe se intrometendo numa coisa que ele não deve. E bom, será que Moshe se intromete. E por que a Torá nos conta isto? A Torá nos está contando aqui as características de Moshe, a qualidade de Moshe. Moshe era Nosé Beol Imhaberó, em hebraico se diz. Nosé Beol Imhaberó significa que quando vejo alguém sofrendo, isso me molesta, me atrapalha. Não só fico sabendo da informação, e eu falo refuashremá, e eu falo melhoras, e eu falo, não, ele sente o problema. Não se beol, carrega o jugo junto. Essa é a tradução literal, não se beol im javero. Esta era a qualidade de Moshe, que a Torá frisa, apenas em 2 episódios da vida dele, até dos 20 aos 80 que Moshe reaparece, só esses 2 episódios. Fora o episódio da sarna ardente, como conhecido. Por que a Torá nos conta só isso? Porque a Torá nos diz, você quer escolher um líder, você quer ser líder do povo. O líder do povo. O líder do povo é aquele que se importa com os outros. Não se beol im javero, essa é uma qualidade especial que um yudí deve ter. Mais para frente, quando Hashem insiste para Moshe, durante 7 dias acabou Hashem insistindo para Moshe, para ele ser líder, Moshe não queria. Por que Moshe não queria? Porque tinha um irmão mais velho que se chamava Aharon. E durante esse tempo de ausência de Moshe, durante esses 60 anos, de 20 a 80, 60 anos que Moshe não esteve no Egito, Aharon era o líder. Aarón era o profeta e Moshe não queria magoar a Aarón. Ele sentia a falta. Até que Hashem disse para ele, Verraha vesamach belibó. E aqui vemos a qualidade de Aarón. A qualidade de Aarón, não só que irmão menor ficou líder do povo, não só que tomou o lugar dele, sino que ele ficou feliz com a escolha do irmão. Ao ponto que por causa desse mérito, Aarón carregou o peitoral do Kohen Gadol, que era a ligação online direta com Hashem na época do Bet HaMikdash, era o Hoshen. Por causa que ele se alegrou no seu coração, se alegrou de verdade com o benefício e a escolha do irmão. E aqui nós vemos os dois líderes, Aarón e Moshe, Moshe e Aarón. Escolhidos por Hashem justamente porque eles eram especiais nesta qualidade de não ser beol im javero. E o que nos interessa é o seguinte, para nós, dia a dia. Às vezes a pessoa, ele escuta que alguém está sofrendo. Se ele escuta.
A pessoa está tão envolvida no seu dia a dia que ele nem vê o que está acontecendo com o outro. Talvez o outro está passando uma situação ruim. Fala com ele. Você está vendo ele, você presta atenção que o outro talvez tenha uma cara ruim, está com a cara magoada. Talvez está com um pequeno problema ou um grande problema. Vamos visitar um enlutado. A gente vai visitar um enlutado, só vai para cumprir o social. Sentimos alguma coisa? Isto não se vê, no Javeró. Mais ainda, quando o outro, não quando o outro tem problema, quando o outro tem uma alegria, tem um bar mitzvah do filho dele, tem um casamento do filho da filha dele, você apenas vá para o social ou você vá para participar da festa? Se alegrar com ele, como se fosse seu filho que está casando. Como se fosse seu sobrinho que está casando. Mesmo que seja seu amigo, seu conhecido. Isto é uma qualidade de Noseh Be'olim Haveró, que é importantíssima dentro do judaísmo. Os líderes de Am Israel são abençoados com esta, os líderes verdadeiros de Am Israel são abençoados com esta qualidade. O primeiro exemplo disso é Moshe e Aharon. Shabbat Shalom.